A reforma ministerial ganha um contorno mais concreto. Silvio Costa Filho, do Republicanos, pode ou deve assumir portos e aeroportos. Luciana Verdolin, que acompanha todos os bastidores dessas negociações, será que teremos algum tipo de anúncio hoje, já o governo pensando na aprovação do arcabouço fiscal, Luciana? Olha, Thiago, o problema é que todo dia a gente tem afirmado que hoje sai, né? Mas a expectativa é de uma definição antes da viagem do presidente à África do Sul para a reunião dos BRICS, que acontece no domingo. Então, de novo, a gente tem expectativa de nomes serem anunciados hoje. A expectativa de Silvio Costa para o Ministério dos Portos está cada dia parecendo mais consolidada. Márcio França, que é hoje o atual ocupante do cargo, pode ir para o Ministério da Indústria e Desenvolvimento, Indústria e Comércio, no lugar do vice-presidente Geraldo Alckmin, que não está gostando nada dessa possibilidade de mudança. Para tentar minimizar as resistências, tem sido sinalizado ao vice-presidente que ele pode ser aí apontado como o condutor, né, como coordenador das ações do PAC, do Programa de Aceleração do Crescimento. Ainda há dúvidas com relação ao PP. O deputado André Fufuca deve realmente vir aqui para a administração federal. Só falta definir, como a gente tem dito nos últimos dias, a pasta que ele vai ocupar. O PP, o Centrão, quer o Ministério do Desenvolvimento Social. O presidente Lula não quer ceder essa pasta. O atual ministro Wellington Dias, nos dois últimos dias, esteve aqui no Palácio do Planalto. Ontem ele ficou por mais de 2 horas com o presidente Lula. Na saída, fez demonstrar aí que ele ainda está forte no governo e a expectativa é de que ele não perca pelo menos o Bolsa Família. Até por conta disso, depois do encontro, ele divulgou um vídeo ressaltando a importância das ações na área social. A gente tem aí a declaração de Wellington Dias. Uma ótima notícia para o Brasil, especialmente para as pessoas que mais precisam. O presidente Lula, em audiência comigo e equipe agora há pouco, aprovou o plano Brasil Sem Fome, que agora será submetido à CAISAN, que é a Câmara Interministerial que trata desta área. E o presidente deu uma orientação para mim. Ele sabe que já estamos trabalhando e agora ele quer que possamos nos dedicar e trabalhar ainda mais. E é isso que vamos fazer. O presidente ofereceu a Fufuca um ministério que pode ser criado, o Ministério da Micro e Pequena Empresa, mas os partidos, né, os integrantes do Centrão não viram com bons olhos a possibilidade de assumir o ministério aí recém-criado, um ministério novo. O que que eles querem? Eles estão insistindo no desenvolvimento social, tirando o Bolsa Família do ministério, que permaneceria com o Wellington Dias. Essa estrutura não agrada ainda aqui ao Palácio do Planalto. O presidente Lula não bateu aí do martelo, já está adiantado, os ministros aqui do governo fazem questão de ressaltar, mas ainda pode ter alguma novidade. Então as conversas vão continuar no dia de hoje. Bom, nós ouvimos agora há pouco do próprio senador Ciro Nogueira que qualquer integrante do Progressistas que eventualmente for ao governo pode passar até mesmo por um processo de expulsão, porque ele deixou bem claro que o partido não quer fazer parte do governo, vota com o governo nas matérias mais importantes, que interessa ao Brasil, mas fica aqui esse impasse, a gente continua acompanhando essa discussão da reforma ministerial em Brasília. Até já, Luciana.